Não. Eu tenho que acender a bomba. Não, não precisa. Vou ganhar 8 ali. Tira por fora. Morto. Morto! Morto! Cuidado com a porta. Morto. Tomar no cu, velho. Tá no mato? Olha lá, tem um lá na sua direita, na porta direita. Tá no pallet? Peguei. Peguei um.
Peguei um. Morto. Direita, esquerda. Reto, direita, esquerda. A gente tem que sair daqui. Morreu. Vem, Vinícius, vem. Faz um visual aqui pra ver se não tem mercenário. Morto. Cara, deu pra porra. Na coxa, velho. Matou ele? Matei. Pegou bem na coxa. Nossa, eu só passei pra você. Tá morrendo, vou tentar o último. Esse bagulho é mó pedrada, mano. É, 0,30 mesmo. Caralho. O que você acha da gente invadir o CQB Pra cá, pro meio. e Bora. tentar matar o mercenário? Vai. Vamos. Você marca aí? Hã? Viu? Vai. Ele correu. Já tem essa aqui, ó, 08. Cobre aí. Pera aí. Vai. Peguei o mercenário. Vem, Vinícius. Boa. Boa. Caralho, velho. Aí, velho. Nem é vermelho, não? É, pô, o cara tá mirando pra cá. Olha lá, é vermelho. Peguei. Vou pra esse caixote aqui e olhar pra cá. Então vai, eu olho pra direita. Peguei mais um. Aí mesmo. Vai lá pra casinha. Vai. Pra frente que eu vou.
pegar a maleta. Pega a maleta, pega a maleta. Vem, Vinícius. Tá limpo? Deixa eu entrar. Vai. Vai, peraí. Já, vai. Ô, comprime aí, mano. Vai. Corre, bomba. Agora? É. Vamos ganhar um forte aí, entra aí. Deixa eu entrar de pistola no forte. Entra na frente. Vai. Não, tamo vivo. Acabou. É nosso, seu brother. Vira pra lá, comigo pra cá. Morto! Morreu? Morto! Morto! Pega lá na porta, Antônio. Aqui onde eu tô, ganha minha posição, que a sua arma é mais forte. Aqui, ó. Lá na porta, ele tá lá na porta. Morreu.
Morto.